Introdução. Falar do declínio do Ocidente, da crise da civilização atual, dos seus perigos, das suas destruições ou das suas alienações, há muito tempo que se tornou quase um lugar comum. Por todos os lados, formulam-se profecias sobre o futuro europeu ou mundial e lançam-se também apelos para a defesa de um ou de outro. Em linhas gerais, não se vê nada mais que um mero diletantismo de intelectuais. Seria demasiado fácil demonstrar como existe aqui, tantas vezes, uma falta de princípios verdadeiros. Como grande parte daquilo que se pretendia negar é afirmado pela maioria dos que se propõem a reagir. Como se sabe pouquíssimo o que se quer e como se obedece mais a impulsos irracionais, especialmente quando se passa para o campo prático com manifestações impulsivas e violentas de uma contestação que por vezes pretendia ser global quando afinal é apenas inspirada por formas consequenciais e terminais da presente civilização. Embora seja insensato vislumbrar em fenômenos desse gênero algo de positivo, é inegável que eles possuem incontestavelmente o valor de um sintoma. Vem nos avisar de que já se sente que campos antes considerados firmes, afinal são movidiços e que as perspectivas idílicas do evolucionismo já perderam a sua atualidade. Mas o um instinto inconsciente de autodefesa impede que se ultrapassem certos limites, tal como o poder que inibe aos sonâmbulos a percepção do vácuo em que caminham. Algumas reações pseudo-intelectuais e irracionais parecem não ter outro efeito a não ser o de distrair a humanidade moderna e preveni-las de se tornar totalmente cientes da global e terrível perspectiva segundo a qual o mundo moderno parece como sendo somente um corpo sem vida caindo em um precipício, e que em breve já nada conseguirá detê-lo. Há doenças que incumbam durante muito tempo, mas que só se tornam evidentes quando a sua obra subterrânea já quase chegou ao fim. Assim acontece com a queda do homem ao longo das vias que ele glorificou como sendo a civilização por excelência. Se apenas hoje os modernos conseguiram ter a sensação de um destino sombrio para o Ocidente, tem uma nota aqui, causas já têm agido há séculos, estabilizando condições espirituais e materiais de degenerescência, de tal modo que retiram a maior parte das pessoas a possibilidade não só da revolta e do retorno à normalidade e à vida saudável, mas também, e acima de tudo, a capacidade de compreender o que normalidade e vida saudável significam. Na nota ele diz: dizemos entre os modernos, porque como se verá, a ideia de um declínio, de um progressivo afastamento, de uma vida mais elevada e a sensação da vinda de tempos ainda mais difíceis para as raças humanas futuras, eram temas bem conhecidos da antiguidade tradicional. Assim, por muitas sinceras que sejam as intenções de alguns dos que fazem alarde e se insurgem contra a situação. Não podemos ter ilusões sobre os seus resultados. Não é fácil ter a noção de como se tem de escavar bem fundo até se descobrir a raiz primordial e única das naturais e necessárias consequências não só das formas, cujo lado negativo já são visíveis para todos, mas também para muitas outras, que até os espíritos mais audaciosos não cessam de pressupor e de admitir no seu próprio modo de pensar, de sentir e de viver. Reage-se, contesta-se. Como se poderia deixar de fazê-lo perante certos aspectos desesperados da sociedade, da moral, da política e da cultura contemporâneas? Mas trata-se só e precisamente de reações, e não de ações, não de movimentos positivos que partam de dentro e testemunhem a posse de uma base, de um princípio, de um centro. Pois bem, com acomodamentos e reações, já se anda no Ocidente a brincar há muito tempo. A experiência demonstrou que por esse caminho não se consegue chegar a nada do que realmente importa. Não é de se virar de um lado para o outro, no leito de agonia que se deveria tratar, mas sim de se despertar e ficar em pé. As coisas chegaram a tal ponto que hoje nos perguntamos quem será capaz de assumir o um mundo moderno, não em qualquer um dos seus aspectos particulares tecnocracia, sociedade de consumo, etc. mas sim em um bloco. Até apreender o seu significado último. Só este poderia ser o princípio. Mas para isso ocorrer, é necessário sair do círculo da fascinação. É necessário saber conceber alguma coisa a mais e criar novos olhos e novos ouvidos para coisas que o afastamento tornou invisíveis e mudas. Só remontando aos significados e visões em vigor antes que se estabelecessem as causas da civilização presente, é possível ter um ponto absoluto de referência. A chave para a compreensão efetiva de todos os desvios modernos e, ao mesmo tempo, achar o baluarte sólido, a linha de resistência inquebrável para aqueles a quem, apesar de tudo, permaneceram de pé. E hoje em dia o que conta precisa exclusivamente é o trabalho de quem souber conservar-se dentro das linhas da superioridade, firme nos princípios, inacessível a qualquer concessão. Indiferente perante as exaltações, as convulsões, as superstições e as prostituições a cujo ritmo dançam as gerações modernas. Só conta o silencioso manter-se firme de poucos, cuja presença impassível de convidados de pedra serve para criar novos relacionamentos, novas distâncias e novos valores. Para construir um polo que, se obviamente não impedirá esse mundo de desviados e exaltados de serem o que são, Contudo, será válido para transmitir a alguém a sensação da verdade. Sensação essa que talvez até poderá ser o princípio de alguma crise libertadora. Dentro dos limites das possibilidades de quem o escreve, o presente livro pretende ser um contributo a tal obra. A sua tese fundamental, portanto, é a ideia da natureza decadente do mundo moderno. O seu objetivo é pôr em evidência essa ideia, por meio da referência ao espírito da civilização universal. Sobre cujas ruínas surgiu tudo o que é moderno, e isso como base de qualquer outra possibilidade e como legitimação categórica de uma revolta. Porque só então se tornará claro não só aquilo contra o que se reage, mas também, e acima de tudo, aquilo em cujo nome se reage. Como introdução, diremos que nada se torna mais absurdo que a ideia do progresso que, com seu corolário da superioridade da civilização moderna, criou seus álibis positivos falsificando a história, insinuando nas mentes mitos nocivos, proclamando-se soberana nas banalidades da ideologia plebeia as quais, em última análise, foi buscar suas origens. É preciso ter-se descido muito baixo para se poder fazer a apoteose do saber morto, pois não se pode chamar de outra maneira o ou saber que, não vendo o homem moderno, que é o homem atual, o decrépito, ou derrotado, o homem crepus crepuscular, mas que, pelo contrário, o glorifica como sendo o vencedor, o justificador, o realmente vivo. De qualquer modo, deve-se ter chegado a uma singular cegueira para os modernos pensarem seriamente que podem medir tudo com os seus parâmetros e que podem considerar a sua civilização como privilegiada, segundo a qual a história do mundo estava pré-ordenada e para além da qual só se poderiam encontrar as trevas, a barbárie e a superstição. Tem-se de reconhecer que, ao contrário das primeiras crises na qual a desintegração interna do mundo ocidental se tornou evidente, mesmo no sentido material, hoje a ideia da pluralidade das civilizações e, portanto, da relatividade da moderna já não se apresenta, como outrora, como sendo uma herética extravagância. Contudo, isso não basta. É preciso saber reconhecer que a civilização moderna não só poderá até desaparecer como tantas outras, sem deixar vestígios, como também que ela pertence ao tipo daquelas cuja desaparição, tal como a sua vida efêmera, tem um valor meramente contingente em relação da ordem das coisas que são, e é de todas as civilizações aderentes a essa ordem. Para além de um relativismo da civilização, importa reconhecer, portanto, um dualismo da civilização. As presentes considerações irão girar constantemente em torno de uma oposição entre o mundo moderno e o mundo tradicional, entre o homem moderno e o homem tradicional, a qual, para além de e mais que histórica, é ideal, morfológica e, inclusive, metafísica. Quanto ao aspecto histórico, é oportuno indicar desejar o alargamento de horizontes que se impõe em relação aos termos mundo moderno e civilização moderna. As primeiras forças da decadência no sentido antitradicional, de fato, começaram a manifestar-se de maneira palpável entre os séculos 8 e 6 antes de Cristo, como se pode verificar pelas primeiras e esporádicas alterações ocorridas nesse período nas antigas formas da vida social e espiritual de muitos povos. Por essa via, o limite vai frequentemente coincidir com o mesmo dos chamados tempos históricos, visto que para muita gente o que fica antes da época aqui indicada deixa de constituir o objeto da história, entra na lenda e no mito, e as investigações positivas tornam-se tornam incertas. Isso não impede que, segundo os ensinamentos tradicionais, a época referida tivesse por sua vez recolhido efeitos de causas bastante mais remotas. Nela preludiou-se apenas a fase crítica de um ciclo ainda mais vasto, chamado no Oriente de Idade Obscura. No mundo clássico, de Idade de Ferro, e no mundo nórdico, de Idade do Lobo. Tem uma nota aqui. De qualquer maneira, dentro dos tempos históricos e no território ocidental, tem-se uma segunda fase mais visível com a queda do Império Romano e com o advento do Cristianismo. Por fim, inicia-se uma terceira fase com o crepúsculo do mundo feudo-imperial da Idade Média Europeia, chegando ao seu ponto decisivo com o Humanismo e a Reforma. Desde esse período até os nossos dias, certas forças, que ainda atuavam isolada e ocultamente, foram ascendendo ao primeiro plano, tomando a direção manifesta de todas as correntes europeias da vida material e espiritual, individual e coletiva, determinando fase por fase o que, em sentido restrito, se passou precisamente a chamar de o mundo moderno. Desde então, o processo foi se tornando cada vez mais rápido, decisivo e universal. Uma enxurrada terrível Da qual cada um dos sinais sobreviventes De uma civilização diferente Está visivelmente destinado a sucumbir De modo a concluir um ciclo A completar uma máscara E a encerrar um destino A referência faz alusão à obra do René Guénon A Crise do Mundo Moderno No caso ele está citando uma edição italiana Na página 21 e seguintes O ponto de vista moderno da história É sempre relativo e limitado Assim, para além de um certo período, a investigação positiva não consegue fazer história, pois se depara com uma incerteza de fontes e de datas, e uma falta de vestígios. Para se compreender o ambiente espiritual próprio de cada uma das civilizações não modernas, tende-se manter firme a ideia de que a oposição entre os tempos históricos e os tempos, como se diz, Pré históricos ou mitológicos, não é uma oposição relativa, própria de duas partes homogêneas a um só tempo, mas sim é qualitativa e substancial. É a oposição entre tempos, experiência do tempo, que efetivamente não são da mesma espécie. Aqui tem uma nota. O homem tradicional não tinha a mesma experiência do tempo que surgiu no homem moderno. Aquele tinha uma sensação supratemporal da temporalidade, e era nessa sensação que vivia todas as formas do seu mundo. É por isso que as investigações modernas, no sentido da história, a um certo ponto tendem a se deparar com uma interrupção na continuidade, tendem a encontrar um hiato incompreensível, para além do qual não conseguem construir nada de historicamente certo nem de significativo. Apenas podem contar com elementos fragmentários e exteriores e frequentemente contraditórios, a menos que o método e a mentalidade se alterem em seus fundamentos. A referência é de uma obra de F. W. Schelling... Filosofia da Mitologia... Editora Múrcia... Milano, 1990... Páginas 233 a 235... É uma edição italiana... Devido a essa premissa... Quando ao mundo moderno pomos o um mundo tradicional... Essa oposição é ao mesmo tempo ideal... O caráter de temporalidade e de historicidade... De fato, está ligado essencialmente apenas a um dos dois termos dela, enquanto o outro termo, o que se refere ao conjunto das civilizações de tipo tradicional, se caracteriza pela sensação do que está para além do tempo, ou seja, por um contato com a realidade metafísica que confere à experiência do tempo uma forma bastante dif diferente, mitológica, quase mais de ritmo e de espaço que de tempo cronológico. Tem uma nota. E a título de resíduos degenerescentes. Ainda subsistem vestígios dessa forma qualitativamente diferente da experiência do tempo em algumas populações ditas primitivas. Tem uma nota. Ter perdido esse contato, estar preso na miragem de um puro fluir, de um puro fugir, de uma tendência que impele cada vez mais para longe a própria meta, de um processo que já não pode nem sequer abrandar e que tudo se consuma em termos de história e de devir. Esta é uma das características fundamentais do mundo moderno. Esta é a divisória que separa duas épocas, e é assim não só e não tanto no sentido histórico, como e, é, sobretudo, no sentido ideal, morfológico e metafísico. Na primeira referência, ele cita a sua própria obra, Loarco e Laclava, Editora Mediterrâneo, Roma, 1995, capítulo 1. Civiltá do espaço e é o tempo. A segunda referência cita a obra de H. Hubert M. Mauss, Melanger de Histoire de Religions, Paris, 1929, páginas 189 seguintes: Per sacro e qualitativo del tempo. Aí, daí, ele cita ali: conforme, Pio avante, né, mais adiante. O capítulo 1, parágrafo 19. Então, o fato de, em relação ao momento atual, as civilizações do tipo tradicional se encontrarem no passado torna-se acidental. Mundo moderno e mundo tradicional podem ser considerados como dois tipos universais, como duas categorias a apriorísticas da civilização. Contudo, essa circunstância acidental permite, fundamentadamente,. Que onde quer que se tenha manifestado ou se manifeste uma civilização tendo por centro e substância o elemento temporal, ter-se-á um ressurgimento, de forma mais ou menos diferente, dos mesmos comportamentos, dos mesmos valores e das mesmas forças que determinaram a época moderna no sentido próprio desse termo. E em contrapartida, onde quer que se tiver manifestado ou se manifestar uma civilização que tenha por centro e substância o elemento supratemporal, ter se um ressurgimento De forma mais ou menos variada Dos mesmos significados Dos mesmos valores E das mesmas forças Que determinaram os tipos pré-antigos De civilização Assim, fica esclarecido o sentido Do que denominamos por dualismo da civilização Em relação aos termos usados Moderno e tradicional E tem-se necessário e suficiente Para que, sobre o nosso tradicionalismo Não nasçam equívocos Aí ele cita um termo isso não foi o de antes, mas é sempre. Tafta de Emeneto men o de pote, este de ei. Ou seja, é um termo grego que diz, mas isso nunca foi deixado, mas é para sempre. Aí ele se uma nota. A nota faz referência à obra de Salustio, De Dis et Mundo, capítulo 4. Frase em latim, que significa os deuses e o mundo. A razão de todos os nossos recursos a formas, instituições e conhecimentos não modernos reside no fato de essas formas, instituições e conhecimentos, pela sua própria natureza, se verem como sendo símbolos mais transparentes, aproximações mais imediatas, indícios mais felizes para o que foi anterior e superior ao tempo e à história. E, portanto, quer ao ontem, quer ao amanhã, sendo apenas o que pode produzir uma renovação real, uma vida nova e perene em quem estiver ainda em condições de recebê-la. E só quem tiver conseguido chegar a esse ponto poderá exconjurar todos os temores, poderá reconhecer que no destino do mundo não há nada de diferente e de mais trágico que a vicissitude superficial de uma turva nuvem que surge, se forma e desaparece sem conseguir alterar a claridade do céu. Tendo-se feito menção ao ponto fundamental, nessa introdução só nos resta falar brevemente sobre o método. Bastarão as alusões feitas para não ser preciso remeter o leitor para o que iremos expor a seguir sobre a origem, o alcance e o sentido do saber moderno para se compreender em que pontos as nossas considerações poderão ter em relação a tudo o que nos últimos tempos tem recebido oficialmente o rótulo de ciência histórica. Em relação a religiões, instituições e tradições antigas. Temos a dizer que, com esse estado de coisas, tal como qualquer outro que tenha nascido na mentalidade moderna, não queremos ter nenhuma relação e que, quanto ao chamado ponto de vista científico positivo, com as suas várias e vãs pretensões de competência de monopólio da verdade, nós, no melhor dos casos, o consideramos mais ou menos como o da ignorância. Dizemos, no melhor dos casos, certamente, não vamos negar que dos eruditos e laboriosíssimos trabalhos dos especialistas possa vir à luz uma matéria-prima útil, frequentemente necessária para quem não possua outras fontes de informação ou não tenha tempo nem intenções de se dedicar a recolher e examinar tudo o que lhe for oportuno em domínios subordinados ao tema. Contudo, para nós continua ao mesmo tempo oposto que, onde quer que se aplicarem os métodos históricos e científicos às civilizações tradicionais, sem ser pelo lado mais grosseiro dos vestígios e dos testemunhos, o resultado quase sempre se reduz a operações de violência que destroem o espírito, ou limitando, deformando e impelindo para os becos sem saída dos álibis criados pelos preconceitos da mentalidade moderna, pronta a defender-se e a reafirmar-se a si própria em toda parte. E essa obra destrutiva e deturbadora raramente é casual. Pelo contrário, provém quase sempre, mesmo que indiretamente, de influências obscuras e de sugestões que, por ironia, não são percebidas dada sua mentalidade por esses mesmos espíritos científicos. Em geral, o estado de coisas de que vamos ocupar-nos principalmente é aquele em que todo material válido histórico e cientificamente é o um material com menos valor. Onde a título de mito, lenda ou saga é destituído de verdade histórica e de força demonstrativa. Adquire, afinal, e precisamente por isso, uma validade superior e se torna fonte de um conhecimento mais real e mais certo. E é exatamente essa fronteira que separa a doutrina tradicional da cultura profana. Isso não é válido apenas em referência aos tempos antigos, às formas de uma vida mitológica, ou seja, suprahistórica, como no fundo tem sido sempre a tradicional. Enquanto, do ponto de vista da ciência, se dá valor ao mito pelo que esse poderá fornecer de história, do nosso dá-se, pelo contrário, valor à própria história pelo que ela nos pode fornecer de mito, ou pelos mitos que se insinuam nas suas malhas, como integrações de sentido da própria história. Não só a Roma lendária nos fala com palavras mais claras que a temporal, mas também as sagas de Carlos Magno nos informam mais do sentido do rei dos francos que é as crônicas e os documentos positivos do seu tempo e assim por diante são bem conhecidos os anátemas científicos a esse respeito arbitrário subjetivo fantasioso do nosso ponto de vista não existe o arbitrário subjetivo e fantasioso nem existe o objetivo e o científico tal como os modernos os concebem nada disso existe tudo isso está fora da tradição a tradição começa com atingir-se um ponto de vista Supra-individual e não humano Que nos coloque acima de tudo isso Em particular em relação ao mito Atualmente os modernos o concebem apenas Como uma criação da natureza primitiva do homem E não como a forma própria de um conteúdo Supra-racional e supra-histórico Assim, preocupar nos Menos em discutir e sim em demonstrar As verdades que podem fazer compreender o mundo da tradição não são as mesmas que se aprendem e se discutem. Ou são ou não são. Tem uma nota? Só podemos recordar-nos delas, e isso acontece quando estivermos livres das obstruções que representam dif as diferentes construções humanas e, acima delas, de todos os resultados os métodos dos investigadores autorizados. Portanto, quando se tiver suscitado a capacidade de dever do ponto de vista não humano, que é o mesmo do ponto de vista tradicional. Esta é uma das primeiras contestações essenciais que deverá realizar quem pretende fazer um trabalho sério. Na nota, Évola vai dizer: Mais adiante, talvez se tornem claras essas palavras de Lao Tse, King capítulo 81. O homem que possui a virtude não discute, o homem que discute não possui a virtude. E, igualmente, as expressões tradicionais arianas acerca dos textos que não podem ter sido feitos pelos mortais e que não são insuscetíveis de serem avaliados pela razão humana. Manavadharma Sastra, capítulo 12, página 94. No mesmo lugar, capítulo 12, página 96, acrescenta-se Todos os livros que não assentam na tradição saíram da mão do homem e pereceram. Essa sua origem demonstra que são inúteis e mentirosos. Mesmo se considerarmos apenas os testemunhos tradicionais em bloco, Todos os laboriosos métodos utilizados para a verificação das fontes, da cronologia, da autenticidade, das sobreposições e das interpolações de textos, para determinar a gênese efetiva de instituições, de crenças e de acontecimentos, etc., na nossa opinião, não são mais adequados que os critérios utilizados para o estudo do mundo animal, quando aplicados ao conhecimento de um organismo vivo. É claro que todos são livres para considerar o aspecto mineral que também existe no organismo superior. Paralelamente, também somos livres de aplicar a matéria tradicional que chegou até nós, a mentalidade profana moderna que tem o condão de não ver senão o que está condicionado pelo tempo, pela história e pelo homem. Contudo, tal como elemento mineral no organismo, esse elemento empírico, no conjunto das realidades tradicionais, Está subordinada a uma lei superior. Tudo o que geralmente é válido, como resultado científico, aqui só vale como indicação incerta e obscura dos caminhos, praticamente causas ocasionais, através das quais, em determinadas condições e apesar de tudo, se podem manifestar e afirmar as verdades tradicionais. Repetimos-lo: em toda a antiga compreensão, essas verdades foram sempre consideradas essencialmente não-humanas. A consideração de um ponto de vista não-humano. Objetivo no sentido transcendente é a consideração tradicional, a que se tem de fazer corresponder ao mundo tradicional. Própria desse mundo é a universalidade. Caracteriza o axioma quod ubique, quod ad omnibus et quod sempre, o que foi, admitido por todos, em toda parte e sempre. Na própria noção de civilização tradicional está inserida a de uma equivalência ou homologia das suas diferentes formas realizadas no espaço e no tempo. As correspondências poderão não ser visíveis de fora. Poderá impressionar a diversidade das muitas possíveis, mas apesar de tudo equivalentes, e expressões. Em certos casos, as correspondências serão respeitadas no espírito, noutras, apenas na forma e no nome. Em uns, ter aplicações mais completas dos princípios, noutros, mais fragmentárias. Em uns, expressões lendárias, noutros, expressões também históricas. Porém, existe sempre algo de constante e de central que caracteriza um único homem e que determina uma idêntica contraposição em relação a tudo o que é moderno. Quem, partindo de uma civilização tradicional particular, souber integrá-la, libertando-a dos seus aspectos históricos e contingentes de modo a levar os seus princípios geradores de volta ao plano metafísico em que estão, por assim dizer, em estado puro, não poderá deixar de reconhecer esses mesmos princípios, mesmo por detrás das expressões diferentes de outras civilizações igualmente tradicionais. E é por essa via que se determina interiormente um sentido de certeza e de objetividade transcendente e universal, que já ninguém conseguirá destruir nem alcançar por outra via. Assim, na presente exposição, referimos ora a certas tradições, ora a outras, do Oriente e do Ocidente, selecionando as que apresentarem, numa expressão mais nítida e completa, o um mesmo princípio ou fenômeno espiritual. Isto tem tão pouco a ver com o ecletismo ou com o método comparativo de certas investigações modernas, como pode ter a ver com o método de paralaxe, que serve para determinar a justa posição de um astro através dos pontos de referência de estações diferentemente deslocadas. Ou então para usarmos a imagem de Gnomon. Tem uma nota: utilizar entre as várias línguas que conhecemos a que oferecer a melhor expressão para um determinado pensamento. Assim, o que denominamos por método tradicional, em geral, é caracterizado por um duplo princípio: ontológica e objetivamente pelo princípio da correspondência, que assegura uma correlação funcional essencial entre elementos análogos, apresentando-os como simples formas homólogas do surgimento de um significado central unitário, epistemológico e subjetivamente pelo uso generalizado do princípio da indução, que é entendido aqui como uma aproximação discursiva a uma intuição espiritual em que se realiza a integração e a unificação dos vários elementos em confronto num único significado e num único princípio. Na nota, ele faz referência à obra de René Guénon, Le Symbolisme de la Croix, Simbolismo da Cruz, Paris, 1931, p. 10. Por essa via, iremos tentar dar o sentido do mundo da tradição como uma unidade e, contudo, também como um tipo universal, Destinado a criar pontos de referência e de avaliação diferentes daqueles a que no Ocidente, desde algum tempo, a maioria se habituou passiva e semiconscientemente. Destinado, igualmente, por isso mesmo, a lançar as bases para uma eventual revolta, não polêmica, mas sim real e positiva, do espírito contra o mundo moderno. E a esse respeito, não vamos nos dirigir senão àqueles que, perante a previsível acusação de serem utopistas anacrônicos, Ignorantes da consistência histórica, forem capazes de se manter impassíveis, compreendendo que, aos apologistas do consistente e do concreto, já não se deve dizer, parai, ou virai-vos, ou levantai a cabeça, mas sim, cada vez mais rápidos e cada vez mais decisivos, superai as metas, rompei todas as barreiras, a vossa corrente já não se pode continuar a ser ponderada. Colhei os louros de todas as vossas conquistas. Correi com asas cada vez mais rápidas, com orgulho cada vez mais amplo das vossas vitórias, das vossas superações, dos vossos impérios, das vossas democracias. A cova tem de ser tapada e é preciso adubo para a nova árvore que irá brotar fulminantemente do vosso fim. Tem uma nota? A nota vai dizer: Expressões de G. de Giorgio, zero, em Crollano Letorre. Revista La Torre, número 1930. Na presente obra, teremos de nos limitar a dar princípios diretivos, cuja aplicação e desenvolvimento adequado exigiriam tantos volumes quanto os capítulos. Portanto, iremos só indicar seus elementos essenciais. Quem o quiser, poderá assumi-los como base para ordenar e aprofundar posteriormente, do ponto de vista tradicional, a matéria dos domínios individuais tratados. Dando-lhes uma extensão e um desenvolvimento que a economia da presente obra não permite. Numa primeira parte será delineada diretamente uma espécie de doutrina das categorias do espírito tradicional. Serão indicados os princípios fundamentais segundo os quais se manifestava a vida do homem da tradição. Aqui, o termo categoria é usado no sentido de princípio normativo a priori, ou seja, as formas e os significados indicados. Não deve se considerar propriamente como realidade, ou enquanto são ou foram realidade, mas sim como ideias que têm de determinar e informar a realidade e a vida. Ideias cujo valor é independente na medida que, num caso ou outro, se pode constatar sua realização que, aliás, nunca poderá ser perfeita. Isso elimina o equívoco e a objeção de quem afirma que a realidade histórica pouco justifica as formas e os significados do que iremos falar. Eventualmente, poder-se-ia admiti-la sem se chegar de modo algum à conclusão que, a esse respeito, a sua totalidade se reduz a ficções, a utopias, a idealizações ou a ilusões. As formas principais da vida tradicional, como categorias, têm a mesma dignidade dos princípios éticos. Valem por si e só requerem que sejam reconhecidas e desejadas, que o homem se mantenha interiormente ligado a elas e que com elas semeça a si próprio e à vida exatamente como fez, sempre e em toda parte o homem tradicional. Por isso, o aspecto da história e da realidade tem aqui um simples valor ilustrativo e evocativo para valores que, mesmo desse ponto de vista, hoje ou amanhã, possam ser tão atuais como poderão ter sido ontem. O elemento histórico entrará propriamente em questão na segunda parte desta obra. A segunda parte considerará a gênese do homem moderno e os processos que nos tempos históricos levaram até ele. Mas, como ponto de referência será sempre o um mundo tradicional, nossa qualidade de realidade simbólica, superhistórica e normativa, o método, igualmente, será o que procura colher o que atuou e atua para além das duas dimensões superficiais dos fenômenos históricos. Assim, tratar-se-á propriamente de uma metafísica da história. Com essas duas investigações, pensamos que serão dados os elementos suficientes a quem, hoje ou amanhã, é ou será ainda capaz de despertar